Olá, sétimo ano, tudo bem? Professor Jennifer, com mais uma aula de desenho geométrico. Pessoal, hoje nós vamos trabalhar um assunto um tanto diferente do nosso tradicional. Nós vamos trabalhar um assunto chamado fazendo curva. É um assunto um pouco diferente do que a gente é acostumado a fazer e ele é um assunto legal de se trabalhar, um legal para a gente desenhar, porque você pode usar a criatividade e fazer vários desenhos que você quiser, seguindo essas teorias, seguindo essa ideia de concordância e suavidade. Né, lá no ponto de tangência, tá bom? Então é o seguinte, nós vamos trabalhar, uma parte eu vou mostrar no quadro, outra parte eu vou mostrar na tela para você, porque tem algumas figuras que não dá para desenhar aqui, né, igual o ritmo como está lá, outras nós vamos ter que desenhar mesmo, né, usando os instrumentos, mas por enquanto eu preciso mostrar para vocês apenas algumas ideias e alguns conceitos, definições sobre isso, tá bom? Então vamos lá, com vocês, professor Jennifer, aula de desenho, aula de número 70, se dá da sequência de nossa gravação aí, tá bom? Módulo 6, fazendo curva, é o último módulo para o caderno de desenho geométrico, né? A gente vai trabalhar ele ali, se a gente conseguir fechar com 12 cadernos ainda, agora no início, finalzinho do terceiro, início do quarto trimestre, a gente passa e começa a trabalhar só matemática, tá bom? Só matemática no caso das aulas de desenho, beleza? Então vamos nessa. Então, acompanhe comigo, então, o que é essa concordância, né? O que é essa ideia de concordância? Para quem está procurando aí a página é a página 93, tá bom? Desse assunto é a página 93. Eu vou trabalhar essa primeira parte aqui, tá? Aqui no quadro, como eu já falei, e o restante eu vou trabalhar na tela. E aí nós temos o seguinte, fazendo curva, o que isso quer dizer? Fazendo curva, né? Você vai fazer curvas. Curvas seguindo um centro, né? Um arco de circunferência para fazer o seu desenho bonito. Construção de um oval, de uma espiral, construção de algumas figuras, né? Inclusive esses desenhos aqui que está aqui, eles dão a ideia na aplicação, na construção da montanha russa, né? Aquelas curvas que ele faz, aquela suavidade para que não rebente. A curva de uma estrada, de uma rotatória, são curvas em que se aplica essa suavidade. Observe que se você chegar numa rotatória, se essa rotatória faz isso para você pegar um bicho lá, né? Você não vai vir aqui e fazer isso, né? Porque não tem suavidade na curva. Se você vier para fazer aqui e aqui, você vai ter que fazer bem devagar, né? Ou então você vai ter, ou você desacelera, ou você pega o controle, porque é necessário que tenha uma suavidade nesse ponto. Por exemplo, observe essa reta T concorrente. Tangente a essa circunferência de centro em O, raio ou T. Essa nomenclatura aqui significa o seguinte, que o centro da circunferência é O, centro, e o raio dela é OT. Isso é o raio da circunferência. E é assim que a gente determina uma circunferência. Circunferência C de... Aliás, eu vou colocar a nomenclatura disso aqui para uma circunferência assim, ó. Uma circunferência C com centro em O, raio 3. Então vai ficar assim, circunferência C, abre parênteses, centro em O, raio 3, tá? Centímetro. E aí essa é a ideia de que é uma circunferência, nomeada circunferência C, de centro em O, raio 3 centímetros. Então, quando você vê essa anotação aqui falando de circunferência, é essa característica, centro e raio, tá bom? Então olha só, essa linha, essa semirreta vermelha, ela é concordante com esse arco preto aqui. Ó. Por quê? Observe que ela vem e tem um ponto de tangência, uma suavidade, tá? Um pontozinho aqui, esse ponto é como para as duas. Então, se ela vem aqui, ó, e aqui ela faz a curva sem que haja um atropelamento, né? um descarrilhamento. Imagina um trem vindo em alta velocidade e precisa fazer essa curva aqui. Se ele for tentar fazer essa curva para lá, ele vai descarrilhar, né? Então, imagina que ele vem aqui, vem aí nessa curva suave, ele vira lá, ele vem em linha reta, no ponto T de tangência, ocorre então a concordância aqui. Né? Então, esse ponto aqui, os dois, o arco vermelho e o preto, são concordantes aqui no ponto T de tangência, tá bom? Observe que se essa semirreta em azul, ela é concordante com aquele arco azul, porque eles têm uma suavidade no ponto T. Observe a suavidade aqui nesse ponto ao fazer a curva, tá bom? Então, esse arco com aquele são concordante. E esse arco com a semirreta são concordantes. Quem não é concordante? Esse vermelho com esse azul ou esse azul com esse preto? Que é uma brusca curva aqui, né? Apesar de possuir ponto em comum, um ponto de tangência, mas eles não são concordantes. Concordante tem que ter essa suavidade.
Aqui eu tenho um outro caso também entre dois arcos. Nós temos esse arco vermelho, né, com o centro, eu vou colocar o centro aqui, vou chamar de O1 e vou chamar o centro desse aqui de O2. Essa circunferência tem um raio aqui, é A, né, ele chamou de A e B. Aqui é A e aqui é B, ele chamou de A e B. Essa aqui tem o centro em A, raio AT, e essa aqui tem o centro em B, raio BT. Então, observe o seguinte, essa circunferência tem esse arco vermelho concordante a esse outro vermelho devido a esse ponto de tangência. Há uma suavidade aqui na hora de fazer essa curva. Ele vem fazendo uma curva em torno do ponto A, de repente ele passa a fazer uma curva em torno do ponto B. E isso é suavidade, isso é concordância. Esse arco é concordante com esse. Esse arco aqui, ó, concordante com aquele outro arco verde. O arco preto, concordante com o verde. E aí, nesse caso, o que seria uma concordância entre dois segmentos, entre uma semi-reta e um arco? Concordância seria o quê? A combinação entre a tangência, ponto T, e aqui, mais essa suavidade na curva, né? Sempre ocorre uma curva brusca, tá bom? Então, essa é a definição de concordância. É quando ele vem e faz uma suavidade bem tranquila aqui entre o arco e uma semi-reta. Então, acompanhe comigo agora na tela que a gente vai falar um pouco mais sobre concordância em alguns desenhos e sobre arcos, tá? Sobre os arcos, tá bom? Se liga na tela aí e acompanhe comigo aí na tela com vocês. Pois bem, meus queridos, estamos aqui na tela agora com algumas informações sobre essa suavidade. Nós temos um exemplo de aplicação aí, que é nas montanhas russas, tá? Nas montanhas russas você tem essa aplicação dessa suavidade entre linhas e curvas. Nós estamos aí trabalhando na página 94, referente a um exemplo bem dado aí. Aí nós temos a ideia da montanha russa nos Estados Unidos. E aí observe que nessas figuras, na figura logo abaixo aí, no desenho gráfico, no anunciado gráfico aqui nessa posição, tem aí a ideia de como funciona essa montanha russa, fazendo aí a combinação no ponto de tangência. Nós temos o ponto de tangência 1, aqui nesse ponto, nós temos o ponto de tangência 2, que aí vem essa reta, seguindo pela seta, e aí ela tem uma suavidade no ponto de tangência 1 e outra suavidade no ponto de tangência 2. Aí segue reta, outra reta, vai lá no ponto de tangência 2, com a circunferência aqui em laranjado. Aí faz outra suavidade naquele ponto, em outra concordância naquele ponto, e aí segue fazendo mais curvas, né? Lá no ponto de tangência 4, ponto de tangência 5 e no ponto de tangência 6. Então, essa é uma ideia de aplicação dessa suavidade, dessa concordância em relação ao ponto de tangência entre uma reta e uma circunferência, tá? Então, é por isso que a montanha russa não descarrilha, né? Porque ela faz a curva, mas faz numa certa suavidade sem que ocorra uma mudança de sentido brusco. Porque na física, quando você há uma mudança, quando algo, um corpo viaja em uma direção reta e ele tende-se a mudar a direção, quando é para ele mudar a direção, é preciso que haja muita força para ele mudar a direção. E essa força vai depender do tamanho, da quantidade de massa que compõe esse corpo e sua velocidade. Então, é o produto entre elas ali para você conseguir fazer com que aquele corpo mude direção. Se ele vai muito alta velocidade, tem que ter uma suavidade ao fazer a curva, porque senão ele vai perder o controle. Um corpo em movimento tende a se manter na mesma direção e sentido, certo? E aí nós temos um exemplo de não concordância, né? De não suavidade aí, porque todos esses movimentos são bruscos. Já pensou se ela tivesse que fazer essa curva aqui, né? Essa curva seria estranho, né? Ele não conseguiria. Quando chegasse no ponto de tangência 1, ele teria que parar para depois fazer, e também não conseguiria fazer uma curva tão brusca como essa. Aí nós temos algo que chama de curva plana, tá? Curva plana. Professor, curva plana, isso. A geometria de diversas curvas deve ser estudada. Elas parecem muito frequência na natureza, na arquitetura e nas artes. Aí nós temos os tipos de arcos, tá? Ali está um pouco fosca aí, mas dá para você entender. Está no material de vocês, agora estou na página 95. Aí nós temos tipos de arcos. No arco em si, nós temos algumas características bem específicas, né? No arco, nós temos essa parte aqui, que é o fecho, onde vai estar o amarradio, né? Onde vai estar preso ali o arco, ali é o ponto de segurança dele. Ele impede que esse aqui se feche,
e impede que essa aqui também se feche, né? É o fecho que é esse ponto onde segura, impede dele cair, na verdade. E essa distância, a menor distância entre os dois pontos aqui, entre o ponto mais alto e o centro, entre o vão aqui, que é esse pedaço da distância aqui, chama de flecha. Olha o jeito aí, ó, arco, arco e flecha e tal. E aí nós temos a aduelas de nascença, que é onde inicia, né? Inicia os arcos, e nós temos as aduelas, que é onde vai fazendo, os formando o arco, né? Elas são meia curva, são mini pedaços de arcos, que vai montando ali com determinado raio para depois formar o arco, né? Aí temos vários tipos de arco. Nós temos o arco abatido, em que o vão é bem menor, ela não chega a ter um ponto central ali no ponto médio do vão. Nós temos o outro. Aí nós temos alguns exemplos desse tipo de arcos. Nós temos o arco, o falso arco. Esse aqui é o falso arco. Eles não chegam a formar um arco. Ele é uma espécie de algo pontiagudo, uma ponta de uma flecha, uma pontiagudo, mas não chega a ser um arco. Aí ele é considerado pela geometria como falso arco. E aí nós temos o arco botante ou viajado. O arco botante ou viajado, ele não tem as suas bases, no caso lá, a aduela de nascença não fica alinhado, né? Não fica no alinhado ali com o solo, ela fica meio inclinada. Nós temos um exemplo aí, né? Nós temos um exemplo que ele sobe na linha horizontal e através desse arco é possível criar a estrutura mais alta que se apoia em outras laterais construídas. E aí nós temos um exemplo, a catedral de Chartres, né? Começou a ser construída por volta de 1145. É um marco da arquitetura gótica na França. Então, esses arcos servem justamente para dar sustentabilidade aí, sustentação ao levantar esses pontos mais altos, sem ter que gastar tanto material, tá? Nós temos algumas pontes também que aplicam essa ideia de arco. Sobre a espiral, nós temos algum tipo de espiral. Nós temos a espiral de Arquimedes, né? Muito vista na natureza, tá? Começa num ponto e vai se enlarguecendo. Nós temos aí uma espiral. É de modo geral uma curva que fica dando voltas sobre ela mesma a partir de um certo ponto. Aí ela vai se distanciando. Essa aqui é a nossa Via Láctea, né? Que ela vai se distanciando do centro. Ah, isso tem uma explicação matemática também, né? Tem padrões matemáticos. Nós temos uma planta que se forma o padrão de espiral. E nós temos a espiral de Arquimedes, né? No caso aí nós temos o disco, ele tem várias camadas que vai se aproximando do centro ou se afastando do centro, dependendo da direção que você gire ele, né? Isso aí é para quem não conhece, é um disco LP. Quando eu nasci isso ainda existia, né? A gente ainda ouvi muito música nisso aí. Os mais ricos tinham uma vitrola como essa, os mais fracos, como eu, usava fita mesmo, a fitinha, né, que a gente usava para ouvir música, né? Colocava lá no aparelho de som. Hoje a gente não encontra, dificilmente, a gente compra especificamente um aparelho com essas funcionalidades. Hoje vem mais com arquivos na nuvem, né, mas tudo online. E aí nós temos outras ideias de espiral, tá bom? Nós temos a espiral bicêntrica, falsa espiral, que tem dois centros, né? Tem um centro azul e um centro vermelho. Aí ela vai criando, construindo circunferências concêntricas, cada vez com raio maior. E nós temos essa oval e ovoide a gente vai trabalhar numa próxima aula, tá? Por enquanto nós vamos ficar só até a falsa espiral aqui, só até o conceito de espiral. Nas nossas aulas de construção, nós vamos fazer, elaborar essas espirais. A espiral de Arquimedes, principalmente, dá para a gente construir com construção de várias circunferências. Aí nós vamos aprender vários conceitos de divisões de circunferência em partes iguais, tá bom? E também fazer várias camadas de circunferência, depois ligar esses pontos e fazer essas espirais. Isso vai ficar para uma próxima aula. Volte com o quadro com o professor agora, tá bom? Então, professor de vocês lá, eu acho que sou eu, vai falar com você no quadro. Tranquilo? Acompanhou na tela direitinho aí, entendeu mais bacaninho os conceitos. Então a gente vai ficando por aqui e até a nossa próxima aula, se Deus quiser. Fiquem com Deus e aguardem-se em casa na agenda do referente de atividade desse ano. Tchau, tchau.